Senhor presidente, eu faço esse pedido pela ordem, na excepcionalidade, para fazer um encaminhamento e de solicitação de um minuto de silêncio. Mas antes da solicitação, senhor presidente, apenas fazer o registro do porquê desse pedido de minuto de silêncio em homenagem à irmã Judite Lupo, que faleceu hoje e que tem uma vida de serviços dedicados ao Centro Social Nossa Senhora do Bom Parto. Eu queria apenas fazer o registro aqui, senhor presidente, que a irmã Judite Elisa Lupo nasceu no dia 27 de maio de 1940, na cidade de Araraquara, filha de Rômulo Lupo e Luísa Adélia Iberli Lupo. Sua trajetória é marcada por uma profunda devoção religiosa e um compromisso incansável com a defesa dos direitos humanos. Ainda jovem, a irmã Judite se tornou religiosa, integrando a Congregação das Religiosas do Sagrado Coração de Maria, fundada em 1849 por inspiração do padre Jean Gaillac. Seu carisma foi fortalecido pelo exemplo de Saint-Mère Jean. Judite obteve formação em filosofia e orientação educacional e seu testemunho como religiosa a levou a administrar colégios e a servir como conselheira da província brasileira e do Conselho Geral, atuando em prol de todas as províncias do mundo. Na década de 80, sob orientação de Dom Luciano Pedro Mendes de Almeida, irmã Judite assumiu um papel fundamental na região episcopal Belém da Arquidiocese de São Paulo. Ela coordenou a pastoral da criança e também se tornou importante referência, deixando um legado social e espiritual importantíssimo para o Bom Par e para todos aqueles que atuam na área social na nossa cidade. Portanto, senhor presidente, eu solicito um minuto de silêncio em homenagem à irmã Judite e também que seja encaminhado um voto de pesar em homenagem à irmã Judite, aos seus familiares e também ao Bom Par, ao Centro Social Bom Parto aqui na nossa cidade.